Olha o tanto de pé de quiabo. Quiabo que você tem. Nossa! Ó. Que lindo! Olha ali, abaixo do alface não tem nada. É? O alface é inchada, simplesmente. Sim. Ah, tu viu como é que é? Uhum. Eu tô enfiando aqui, ó. Tá encostando a cerca. É, mas ela escorrega. Vai ser. Ué, se amarra. Não, precisa. Não é desse trabalho, não? Tá bom. O restante você faz aí? Faz. Precisa amarrar mais alguma coisa aí? Não, ou? Não precisa amarrar não, tá preso. Ah não, vou amarrar os pés. E aqui eu vou botar um negócio aqui, pra ele não escorrar. Você precisa de faca? Sim, a faquinha. Ou você só? A faquinha. Você consegue arrebentar esse... Tá, joga pra cá. Traz nossas vidas nas mãos do Senhor, ele vai fazer do jeito dele, dos planos dele, não dos nossos. E eu louvo e agradeço.
Hã?